Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. Bom dia, meus amigos do Logos 8 Rodas. Quinta-feira nós estamos indo então lá para Maine, lá no finalzinho do estado. Seria a parte oriental, se contar a parte continental dos Estados Unidos da América, né? Então vamos embora, estamos de van. É isso aí, 2 horas da manhã, 10 para as 2, ligando os motores. Vamos embora para começar essa viagem. Ai, 95 Norte Connecticut. Ai, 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 aqui ó. Estrada com um pouquinho de luz. Tem um segurando na minha frente aí. Lembrando da outra vez que nós fomos lá para esse mesmo lugar, eu consegui chegar na concessionária, o logbook marcando 8 horas 59 de volante. E já até já esqueci as milhotas das 557 milhas. Né? E eu fiz 9 horas saindo de Newark. Que eu fui carregar na madrugada de segunda, me despacharam só no domingo, quem lembra disso? Agora não, agora eu saí daqui, então acho que até faço em menos tempo. Vai ser bom, né, que eu vou fazer o bate e volta, né, vou chegar lá, descarregar. O 30 minutos de intervalo eu vou ter que fazer antes, que eu acho que eu não chego lá em 8 horas. Né? E... Então eu vou voltar, dar o máximo que pode. Aí na sexta acordar na madruga, chegar, já carregar a van, já subir pra Vermont, que depois nós vamos também lá, né? Final da 91, fronteira com o Canadá. Pela 90, pela Interestadual 91, né? Aqui nós vamos final da 95. É isso aí, vambora. Acubar com o meu irmão. Paradinha pra abastecer aqui em Massachusetts. Na primeira saída. Da 80 aí, sempre me confundo, né? 84, 86. Antes de chegar na 90 aqui, ó. Modelo novo do Cascade. Já no day cab, cara, no flatbed aí. Farolzinho ali, ó. De LED, ó. O cara tá abastecendo ali. Só o posto todinho aqui na área. Testando ao 95, ó, esse caminhão vem do Canadá, Midland, é os caras da New Brunswick, da província, e, ó, levou, tá tudo branco desde que entramos no Maine, branco, branco, branco as fazendinhas, a gente vai filmar mais, vamos tentar subir o drone, que o tempo tá bom, tá ensolarado, quer dizer, um pouquinho nublado, mas acho que vai ficar legal, querendo subir o drone numa nevasca, né, todo branquinho, ó, as árvores da... Deu os galhos tão branco. Vamos ver essa florestinha como é que tá. Pessoal, tem uns carros com neve no teto. Deve ter nevado na noite passada, porque tava até limpando ali o do outro lado, passou o plow, é o caminhãozinho que tira neve, né? Aqui na divisória aqui. Tava tirando neve do acostamento ainda. Pode ver que tá bem mais branquinho, ó. Olha as árvores, como é que tá? É, pessoal, aquele dia eu fiz 9 horas de viagem, já calculei, vai fazer 8 horas e meia, né? Porque eu saí de Newark e hoje eu saí já comecei meu dia em Hitchfield. Nossa senhora, o campo aqui tá uma maravilha. Ô, louco, meu irmão. Tá bonito, hein? Quer queira ou quer não, a neve é perigosa, aquela coisa toda pra dirigir, mas deixa o visual. Eu tô aqui babando, viu? Tá até as árvores.
60 quadros por segundo, é assim que eu tô gravando hoje. Tô gravando com o iPhone 10S nesse momento e também usando a GoPro 7. Os dois quando eu gravo, é tudo 4K, 60 quadros por segundo, né? Que aí a qualidade fica maravilhosa. Quem comprou a televisão 4K aí pra comprar um Rolex 8 rodas, então tá, essas imagens são pra vocês. Paradinha pro banheiro, aquele intervalo de meia hora, e cheio de aqueles avisos, aqueles painéis eletrônicos na estrada falando que estão fazendo a limpeza ainda. Essa neve veio ontem aí na noite. A estrada tá boa, tô andando a 70 milhas aí tranquilo, tem um restinho de neve. Aquele mar branco. Usei o drone no final, na hora que eu tava usando o meu drone, congelou meus dedos, tive que correr pro caminhão. Isso porque a bateria não tava cheia, né? Eu não sei porque não tá recarregando, talvez aí o recarregador queimou, mas na loja de DJI custa 25 dólares, eu vou ver no posto, quando eu parar, pra ser um encaixe, eu vou ter que comprar outra. Atrás dava placa 75 milhas por hora agora nos últimos 150 km no Maine, dá 120 km para caminhão também. O caminhãozinho tá governado, né? Ele é 71 milhas, nós estamos 72 milhas, deve dar 116. Agora pra esses lados aqui, ó, dá pra ver o acostamento do lado direito, não foi retirado tudo não. Aqui já vai virando bem interiorzão. Ó, os caras aqui trabalhando na retirada. Ele vai virar aqui à esquerda. Ó, ele vai jogar aqui, ó, no acostamento. Quilômetros na entrega. No Canadá são menos de 100 quilômetros. E essa coisa branca linda, hein? Que maravilha. Toda hora que tem um carro na frente, fica levantando o esguicho, um pouquinho de água, né? Fica levando o carro como se fosse chuva. Aí vem sal junto do espelho, uma sujeira que eu acabei de limpar. Coisa ali nas árvores aí, ó. Deixa eu jogar à esquerda aqui, esse cara vai vir e acelerar antes de ter de sujar meu para-brisa. Aquela limpeza que eu dei, eu lavei o caminhão, tinha polido o para-choque na quarta-feira, né? Hoje é quinta, não, terça então foi. Foi terça. Tinha passado um pretinho no pneu também, limpado as rodas. Que eu lavei lá na garagem. Não é a melhor lavagem lá dos caras do Lava Rápido Móvel, mas tava legal, tava bonito o caminhão. Aqui, ó, levou pra caramba aqui. Meu, olha aqui, ó. Como tá o acostamento, a pilha de neve. Os pinheirinhos tudo branquinho, ó. Olha esses pinheiros aqui, meu. Aí, pessoal, saindo da 302, da de Holton. E aqui a gente já começa. Não sei se bateu um vento, mas eu senti uma leve chacoalhada no caminho, assim, uma meio uma balançadinha, não sei se era gelo na pista. Está aqui, ó,
Ponte à frente antecipada, como sempre tem que fazer. Chegamos aqui tudo com... Vazio, vazio, pessoal. Chegamos aqui com o quê? Com menos de 8 horas e meia. Tá bom, hein? Peguei umas 3 vans aí, o cara já assinou. Bora. Tô abastecendo aqui de novo, já que o posto é do lado da concessionária. Aí mudaram os planos aí, ó. Eu vou pegar a Audi Volkswagen. E aquela carga lá de Vermo eu vou fazer na segunda. Vou pegar a Audi Volkswagen, descer pra Virgínia e subir com o Mercedes. Mas se Deus quiser, sábado eu tô carregado já de van. Amanhã é sexta, vamos mandar na ala, vambora. Tudo levantado, vou dar atenção. Olha como o caminhãozinho ficou aqui, ó. É neve, com sujeira mesmo. E as escadas, os pistões, tá tudo. Yep, it's made with bits of real panther. So you know it's good. It's quite pungent. Oh yeah. It stings the nostrils. In a good way. Brian, I'm gonna be honest with you, that smells like pure gasoline. 60% of the time, it works. Every time. That doesn't make sense. Pessoal, terminando o dia, eu andei aí 1.192 quilômetros, 745 milhas, mas eu andei 19 milhas naquele privado, porque ia estourar o logbook, certo? Então tá muito bom, 1.192, aqui é o rest area, aqui é a área de Portland, como é que eu vou dizer, Portland e Maine. Então eu vou dar uma boa noite oficial, aí quando chegar em casa eu vou ver o vídeo, numa dessa eu... continuo outro vídeo amanhã, lá quando eu carregar o de Volkswagen, indo pra Washington e depois carregar as Mercedes Baltimore, tá bom? Se a gente continuar o vídeo, a gente continua, se não, boa noite pessoal pra todo mundo, obrigado por chegar até aqui, e é isso aí, tô no rest area. Eu dou uma filmadinha lá de fora que tá cheio de neve aqui, tá bom? Já fica aquele boa noite oficial pra vocês, tá bom? Eu tô cansado. 4h22 da tarde, amanhã a gente começa, pode começar 2 horas da manhã. Ó, tá ventando, pessoal, a sujeira, a sujeira. Aqui. Nossa, não dá pra acreditar. O bichinho de manhã tava limpinho, limpinho, brilhando. Mas é assim mesmo. Depois ele toma outro banho.